pessoal, aqui a gente tem um HP, tá? É 17 polegadas, um pouquinho antigo, mas está muito bem conservado, muito completo. Eu vou estar mostrando a configuração para vocês. Tela de 17 polegadas, é 17 ou 19? Eu acho que é 17 polegadas, tá? Então vamos lá para o vídeo. Primeiramente eu vou colocar aqui um DVD, tá? Vou tirar a fonte aqui, testar na bateria. Lembrando que a bateria não tem como dar garantia nem tempo de autonomia, uma vez que o produto é usado e é vendido com a bateria funcionando. Então vamos lá. Tá, o aparelho é bem completinho, tem até placa de vídeo, NVIDIA. Então vamos lá, dá uma olhadinha. Aqui a gente tem o Windows 10 Pro. O processador é o Intel Core 2 Duo T9300 2.5. 4 GB de memória DDR2, sistema 64 bits. Ele tem dois slots de HD, ele tem dois HD de 250. Tá, ali um sistema operacional, o outro para guardar as coisas somente. Tem leitor de Blu-ray. Todos os drives estão instalados. Além do idioma português, tem mais três idiomas instalados para troca imediata: espanhol, inglês e japonês. O gerenciador, tudo funcionando normal. Dá uma olhadinha, ele tem câmera embutida ali, a luz acesa, funcionando também normal. Vamos dar uma olhadinha na bateria antes de testar a internet. A bateria desse modelo não anota o tempo, tá? Só anota porcentagem. Vamos dar uma olhadinha ali. Já deixei até um tempo baixar, não anota o tempo de jeito nenhum. Tem Bluetooth, tem Wi-Fi, tá? Bateria dá para acompanhar somente com a porcentagem, mas dá para ver que ela está funcionando normal. Tá até demorando para cair a porcentagem. E agora vamos testar a internet. Tá? Ah, lembrando, vamos dar uma olhadinha aqui. Tá? Ele tem placa de vídeo NVIDIA. Tá aqui, ó. Placa de vídeo NVIDIA GeForce 8600. Tá? Então tem placa de vídeo dedicada também. Tá, o som tem subwoofer, é bem alto mesmo. Vocês vão dar uma olhadinha agora. Então vamos lá. Deixa eu até aumentar o volume. Tá no 70, eu vou colocar no máximo. Olha o volume do som. Agora eu vou estar mostrando o visual do aparelho para vocês. O aparelho, até pelo ano, está bem conservado, tudo funcionando normal, tá? Tem leitor biométrico, placa de vídeo. Foi um aparelho top na época, né? Tem Bluetooth, leitor de Blu-ray, câmera. A parte externa também dele tá bem conservada. Tá aqui, ó. É um aparelho que aqui é só poeira, tá? Não é risco, não. É um aparelho que no Yahoo você deve encontrar aí na faixa de uns 20 mil, mais ou menos. Eu acho absurdo, mas é uma máquina, né? Aqui a gente tem USB 2.0, a fonte, o leitor de Blu-ray, gravador de DVD. Tem até um controle remoto aqui, ó, que vem junto. Não sei para que que serve, ó. Ele vem até um controle remoto, acho que é para usar no Media Play. Tá. Aqui tem um botão para abrir o flip dele. Tem um sensor aqui, acho que é para controle remoto, fone de ouvido, a chave do Wi-Fi, leitor de cartão de memória, USB 2.0, HDMI, rede. Aqui é um conector mesmo da HP, VGA, Super Video. É uma maquininha top na época, né? Tá aqui o modelo dela, vocês podem até pesquisar no Yahoo, é uma facada uma máquina dessa. E aqui tem os dois slots de HD, tem um HD aqui, outro aqui, tá? Aqui a memória. Então é uma máquina bem robusta. Eu vou deixar a descrição e o valor do produto abaixo,
no vídeo. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Se estiver procurando outros notebooks, dê uma olhada no meu canal. E aproveita, se inscreve no canal. Assim que eu publicar vídeos novos, você será avisado. Obrigado por enquanto e até a próxima.